fundação do bairro do Clima Bom, aqui próximo a escolas e creches, onde podemos ver que é jogado lixo aqui ao céu aberto, onde tem pessoas queimando, fazendo daqui um verdadeiro lixão. Já foi passado para o governo do estado, já fizemos ofícios, já entregamos para a prefeitura de Maceió e até o momento não tivemos nenhum retorno. O que passa aqui é como se aqui fosse realmente um lixão, onde se mandam caminhões e retirar o lixo e depois a população vir e jogar mais lixo. Quero ver o que o nosso governo vai fazer em relação a isso, o nosso prefeito, se para ele isso aqui é a Maceió dele. Então, não sei se vamos conseguir resolver isso aqui. Já foi solicitado a limpeza, a pavimentação, iluminação e sinalização, e até o prezado momento não tivemos êxito. Então, estamos aí no aguardo, vamos ver o que é que acontece por esses dias.